Fala, fião! Tudo de bom? Tudo bem com vocês? Ó, eu tenho uma notícia meio ruim para mim mesma, que eu não vou conseguir trabalhar logo cedo. Eu só vou começar a trabalhar só na sexta-feira que vem. Então eu vou ficar uma semana parada em casa sem fazer nada. Então, o que eu vou fazer? Eu vou viajar. Eu vou ver uns amigos meus onde eu morava, lá em Komatsu. E, bom, vai ser meio que a primeira vez que eu vou andar de trem. Eu vou sair daqui até lá de trem e de ônibus, que vai dar mais ou menos acho que umas 6 horas de viagem. Vocês vão acompanhar comigo também. Vão viajar comigo pela primeira vez, porque nem eu sei. É capaz de eu me perder também. E aí vai ser também legal para aqueles que ainda também nunca andaram que nem eu. Vamos aprender junto aí como é que faz para comprar bilhete, para onde tem que ir, para onde tem que vai. Eu encontrei no famoso tio Google Maps da vida como é que vai para lá. E também eu tenho uma colega que conheci aqui, que ela também me ajudou com isso. Vou me virando aos poucos e também qualquer coisa eu dou um grito pra ela lá pedir ajuda para parar na UE da vida, né? Primeiro eu vou ter que pegar um ônibus, tá, gente? Daqui eu vou já só filmar lá no ônibus. E aí, tá vendo que vai dar uns 420 ienes pra pagar daqui até a estação de Hamamatsu. Eu posso trocar nota lá dentro do ônibus mesmo. Eu ia no Combini pra fazer troco, né? Comprar alguma coisinha assim só pra ter trocado, mas eu vou tentar fazer dentro do ônibus mesmo pra mostrar pra vocês como é que faz. Pra caso, né, algum de vocês aí precisar fazer isso futuramente. Quando você for procurar um ponto de ônibus, você tem que achar isso, é mais ou menos uma placa assim, ó. Tá vendo? Aqui tem horário, eu não sei, né? Mas tem aqui as linhas. Assim que vocês entrarem no ônibus, então vocês vão pegar um ticket nessa parte vermelha. Esse é o ticket, então esse daqui seria o número 22 que eu peguei hoje. Você tem que ficar de olho na tela que fica ali do lado do motorista, que é o valor que você vai ter que pagar assim que você descer do ônibus. Comprar então um ticket, gente, para trem é só vocês procurarem um mapa desse que fica sempre perto do caixa para você pagar. Aí vocês escolhem a cidade que você precisa ir, porque cada cidade, cada ponto de parada tem um valor diferente. É assim que a gente escolhe como é que a gente compra o ticket. Gente, ó, tá aqui. Eu já sei para onde eu vou, que é 680 Toyohashi. Em Nagoya, gente. Agora eu vou comprar aqui. Nagoya não, tô em Toyohashi. E eu vou agora pra Nagoya. Aí vai ser 1.140. 1.140. Não deu para gravar para indo comprar o bilhete pro ônibus aqui, tá? Porque eu fiquei um pouco perdido. E aí o Japinha lá que trabalha no meu lugar acabou me ajudando a comprar. Foi muito da hora. Eu queria tanto ter mostrado para vocês, mas não foi difícil, viu? Não é difícil não, é porque é muitas opções que você tem que colocar lá para comprar na telinha, né? E aí eu fiquei meio perdida. Parou na metade do caminho, o ônibus parou pra todo mundo descer, tava descansado, comprar alguma coisa no banheiro, cara. Gente, ó, eu esqueci de falar, tem que ser Kipo, dinheiro, aí você escolhe o valor que é o lugar que você vai e depois coloca o dinheiro. E depois é só retirar o trocinho. Gente, eu estou numa estação normal de trem. Não é tão difícil assim, gente, pegar. Eu só tenho que saber entender as placas. Ó, aqui é para descanso. Quando for demorar, que nem o meu vai faltar meia hora ainda para vir o trem. Aí eu fico aqui descansando. Se acaso vocês não conseguirem ler as placas, tenta, se vocês tiverem com internet, tenta traduzir.
Mas não é tão difícil assim se você aprender alguns kanji, né? O meu aqui, ó. Sei que 7:30 agora. E aí acabou de passar um desse daqui da plataforma 1, eu não posso pegar. Porque eu preciso ir pra Komatsu. Então eu posso a partir da só das 8:02 ou das 8:08. É só saber ler certinho. Qualquer coisa busca na internet, não fica difícil de você se perder. Ó, tem um monte de plaquinhas dizendo o que, que é o quê. Gente, cheguei. Nossa, eu tava muito preocupada, porque lá na estação de Fukui eu comprei o ticket, né, da passagem, mas eu não sei como eu perdi o meu ticket, eu só simplesmente saí lá de onde eu comprei, fui pra plataforma, fiquei quietinha esperando, e do nada, quando eu fui atrás do ticket, cadê o negócio? Eu tinha perdido. Eu tive que voltar lá pra conversar com o Japa pra ver sobre isso daí, falar que eu perdi, o que, que eu tenho que fazer. Porque assim, quando a gente... Vocês viram, quando eu faço a primeira vez o ticket lá no trocinho, você pega de volta ele. E aí depois você precisa guardar aquele ticket, porque na hora que você sair da estação, você tem que passar ele de novo. Então eu fiquei assim, preocupada, porque se eu perdi, como é que eu vou sair da estação se eu chegasse aqui em Komatsu? Aí então eu peguei lá em Fukui e fui falar com o Japa. E aí não tem o que fazer, gente. Infelizmente eu tive que pagar de novo. E aí nisso eu fui perdendo hora, né? Porque não é qualquer hora que passa lá os trens. Tem uns horários assim, tipo, cada meia hora talvez. Mas no fim deu tudo certo. Eu, depois que eu peguei lá o ticket, no final chegou, uma das plataformas lá chegou o trem. E eu acabei perguntando pro japonês, não tinha o que fazer. Desde Fukui, quando eu saí de Fukui, se eu não me engano. Não, mentira. Desde Nagoya que eu saí. Eu tava de ônibus, né? Eu fui de Nagoya pra Fukui. Teve a metade do caminho, começou a chover. Isso que nem tinha chegado ainda em Fukui. Aí eu já falei, caramba, só falta realmente. De Fukui em diante, até chegar em Komatsu, tá uma chuva. Pelo horário, eu queria ter vindo a pé, mas, meu, já tá tarde, porque já é mais de 10 horas. Tava chovendo muito, não ia dar pra eu pegar uma sombrinha, que eu tava pensando em vir a pé de sombrinha mesmo. E aí, o que eu fiz? Baixei um aplicativo da hora pra pegar um táxi, gente. Primeira vez que eu pedi um táxi, ainda pedi por aplicativo. Não foi difícil, foi fácil esse negócio do táxi. Foda é você ficar gastando, né? Assim que você podia ir a pé. Compensou, sei lá, por segurança, por não tomar chuva, ficar doente depois, né? Consegui conversar até com o motorista, um senhorzinho, super da hora. Ele foi super, assim, atencioso, tentar conversar comigo pra ver onde era o endereço, porque ele não tava achando o endereço que eu dei pra ele. Mas, pelo menos eu tô viva, cheguei viva. Tá tudo bem, agora é só alegria, descansar um pouco, porque eu tô morrendo de dor de cabeça. E os meus amigos aqui, eles estão trabalhando à noite, todos eles, então eu só vou conseguir ver eles amanhã. Eu espero fazer um vídeo pra mostrar pra vocês como é Komatsu aqui, porque eu gosto bastante dessa cidade, viu? Bom, gente, então tô indo lá, espero que vocês consigam também fazer aí um passeio da hora, que aprendeu bastante, porque eu aprendi hoje muita coisa, só fazendo toda essa viagem, tendo alguns erros assim que depois eu aprendi também com isso. Por hoje é só isso, viu? Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo informativo. Grande beijo na bunda. Até a próxima.